A TV Comunitária veio aqui à sede da Associação Brasileira de Imprensa, ABI, para entrevistar o presidente atual, o Otávio Costa. A ABI está organizando um evento para lembrar os 60 anos do comício da Central, o comício das reformas de base. Presidente, como é que vão os preparativos para o evento do dia 13 de março? Bom, bem-vindo, bem-vindo à ABI, você inclusive é da casa, né? Olha, a gente tem feito um esforço grande, né, junto com a família Goulart, com a filha do presidente João Goulart, que é a Denise, a neta, a Bárbara, para traçar um roteiro que esteja à altura do evento, né? Porque o comício da Central do Brasil, os mais jovens não sabem, foi realizado no dia 13 de março de 1964, com a finalidade de mostrar a unidade dos movimentos populares todos, né? E a unidade dos partidos de esquerda, dos sindicatos, da Confederação de Trabalhadores, todos em apoio às reformas de base que seriam anunciadas no comício pelo presidente João Goulart. Então, você teve ali na Central do Brasil, na época, nós estamos falando de um país com cerca de 60 milhões de pessoas, 200 mil pessoas no comício da Central do Brasil. Nós tivemos a ideia, então, na ABI, nós, você participou dessas discussões, de realizar, né, um grande evento rememorando, relembrando o impacto do comício da Central do Brasil, 60 anos depois, e conseguimos realmente atrair muitas pessoas inclusive vivas na época, né? Pessoas que participaram do governo do João Goulart para o evento e várias organizações também estão participando da organização. Então é isso, acho que é um evento importantíssimo que tem toda a cara da ABI. Quer dizer, a ABI, a grande bandeira da ABI é a luta pela democracia e como se diz, a ABI é a casa do jornalismo, da ABI também é a casa do povo brasileiro, né? E as reformas de base atendiam a demandas do povo brasileiro. Então, daí a importância toda desse evento. Isso. Agora, vamos, no primeiro momento aí, explicar melhor o evento e depois eu queria entrar em outras questões políticas do que isso representa. Por exemplo, quem vai estar presente, quem já confirmou, para ajudar a todo mundo que está nos assistindo também vir, porque vai ser um evento marcante. Sim, mais importante, maior destaque é a presença da família, né, do presidente João Goulart, quer dizer, vem a viúva, né, Maria Tereza Goulart, a filha Denise e a neta Bárbara. O filho de João Goulart, João Vicente, estará em Brasília num evento nesse mesmo dia, não poderá comparecer. Além dessas presenças, nós vamos ter vários políticos, né, convidados. O MST vai ter uma representação forte durante o evento, porque dentro das reformas anunciadas por Jango lá em 1964, a mais importante e a que mereceu maior ênfase, inclusive por parte dele no discurso, foi a reforma agrária. Ele anuncia no discurso a desapropriação de terrenos à margem de rodovias e de ferrovias. Ele anuncia, isso vinha sendo discutido pelo Congresso, se dava indenização ou não aos proprietários, e se decidiu que não haveria indenização. Então, que seriam encampados e desapropriados esses terrenos. Então, a reforma agrária era assim, uma das grandes bandeiras do presidente Jango, e daí nós vamos ter uma grande representação do MST durante o evento. A UNE vai ser representada e participou ativamente do comício, da convocação do comício. O presidente na época era José Serra, que faz um pronunciamento também muito importante, né, durante o comício. Vários pessoas e políticos que participaram na época, alguns estão mandando depoimento. Um dos depoimentos muito importantes é de Almino Afonso. Almino Afonso era ministro do Trabalho, foi ministro do Trabalho de Jango, é o único ministro vivo ainda. Então temos o depoimento. Temos o depoimento de Clodesmith Riani, que era o presidente da CGT, da Confederação Geral dos Trabalhadores, em 1964, e está vivo, está mais de 100 anos, vive em Juiz de Fora, está mandando depoimento.
serão exibidos trechos de filmes, filmes de Silvio Tendler, que é o do o Jango, né? E filme de Camilo Tavares, que é o 21 anos, né? De, sobre 21, o golpe e os 21 anos de ditadura. E temos uma apresentação também muito simbólica do neto do compositor e cantor João do Vale. João do Vale, para quem não sabe, é o autor de Carcará. E João do Vale, na época, 64, 65, participou de um show histórico, que era ele, Nara Leão e Zequete, e o show se chamava Opinião. Opinião não era uma música de João do Vale, era uma música de Zequete, que dizia: podem me prender, podem me bater, mas eu não mudo de opinião, que dá título ao show. Mas João do Vale é autor de Carcará, que muita gente conhece, e tem Sina de Caboclo, que tem um refrão também famosíssimo, que diz o seguinte, Moisés: mas plantar para dividir, não faço mais isso não. Tudo a ver com a reforma agrária. Agora, além do evento em si, do ato, tem agregado também uma exposição. Você podia falar um pouco sobre isso? Tem. Parece agregado, que ela vai se estender, inclusive. Tem agregado uma belíssima exposição. Nós, quando anunciamos, fizemos os primeiros momentos, os primeiros movimentos, né, para tocar o ato, fomos procurados pela ONG Rio Memórias, e que faz um trabalho magnífico aqui na cidade, inclusive identificando casas onde personalidades viveram ou morreram e tudo, tem ajudado muito a prefeitura nesse tipo de pesquisa. Então, Rio Memórias nos propôs fazer uma grande exposição no saguão do nono andar. O nono andar é muito importante, é um ícone aqui do prédio da ABI, é um ícone dentro do ícone, né? Porque tem o auditório famoso do nono andar, de grandes eventos, e o saguão também, que é muito bonito, um pé direito altíssimo. E ali vai ser realizada uma exposição que monta um pouco o cenário do comício, com as faixas, com os cartazes, né? Até com um relógio da Central do Brasil, e também traz uma exposição grande de fotos da época de 64, aí já com alguma coisa sobre o golpe. Para quem não sabe, o golpe ocorreu poucos dias depois do comício. O comício foi 13 de março e o golpe é na madrugada de 31 de março para o dia 1º. Ele se consolida no dia da mentira, no dia 1º de abril. Mais ou menos 18 dias. Mais ou menos 18 dias depois do comício. Então, há também essa exposição de fotos e tem também sonoras de discursos da época, de músicas da época, sonoras de parte do discurso do Jango, né? Porque o discurso do Jango no comício foi... é uma peça importantíssima, importantíssima. Então, presidente, podia também... você está tendo o cuidado de dizer que as pessoas que não têm conhecimento desse episódio, destacar. Sim. E seria importante, então, as reformas de base, que ficaram com umas reformas que fariam uma mudança significativa na economia e na vida social do país. Quais as que você destacaria? Você já falou da reforma agrária, quando citou o MST, e tem a questão da remessa de lucro. Sim. Cita um pouco isso para o pessoal. A reforma agrária era o eixo central, era a reforma agrária, que vinha sendo discutida, inclusive pela direita no Congresso. A UDN vinha discutindo reforma agrária, entendeu? E, então essa era a principal, né? Mas você tinha reforma trabalhista, inclusive, quer dizer, havia uma discussão também em cima da consolidação das leis do trabalho. Você já tinha criado o salário mínimo. Jango tinha dobrado o salário mínimo no governo Vargas. Quando ele era ministro do Trabalho. Quando ele era ministro do Trabalho no governo Vargas. Inclusive, houve reação de militares lá no governo Vargas em 54, mesmo militares que depois participaram da conspiração contra Jango em 64 e tinha impedido, ter tentado impedir a posse de Jango em 61. Então, a reforma trabalhista é muito importante. A lei de remessa de lucros vinha sendo discutida, mas ela é concretizada ali também em março de 64. A lei de remessa de lucros é o seguinte: as multinacionais faziam uma aplicação, traziam capital para o Brasil, X
Mas a remessa de lucros, às vezes, era duas vezes X, três vezes X. Ou seja, na verdade, eles retiravam riqueza do Brasil, né? A propósito de que estavam remetendo apenas lucros e dividendos, não. Mas eles estavam, na verdade, remetendo o dobro do, ou triplo do principal que haviam investido. Daí a necessidade de se regulamentar. Existe regulamentação até hoje, mas a primeira foi feita no governo João Goulart. Você teve, ele anuncia, durante o evento, a desapropriação de três refinarias, porque você ainda tinha a prospecção por parte de empresas privadas no Brasil e a produção de petróleo, de derivados de petróleo, também por empresas privadas. Aí ele anuncia a desapropriação de três refinarias, uma delas, a Peixoto de Castro, que é de Manguinhos, que existe até hoje, né, por sinal. Depois foi de outra família, da família Gouveia Vieira, Petróleo Ipiranga, mas ele anuncia a desapropriação. E tem uma coisa também muito importante que ele fala ao fim do discurso, que era a necessidade de uma constituinte. Era a necessidade de se rever a Constituição brasileira exatamente para atender essas demandas populares todas, né, que existiam na época. A plataforma de Jango naquele momento e o discurso de Jango durante o comício da Central Brasil é um discurso eminentemente de esquerda. Porque naquele momento, quem apoiava Jango eram os partidos de esquerda. Esses partidos de PSD, né, que eram partidos de centro, a UDN, que era um partido de direita, mas que em alguns pontos apoiou o governo Jango, eles tinham se distanciado, afastado. Se afastaram do governo exatamente por causa das reformas de base, exatamente por causa desses projetos de Jango que vinham atender a demandas populares, na verdade, antigas demandas populares. Então você pode dizer que o centro do discurso, o conteúdo mais importante, visava galvanizar essas forças que já apoiavam o governo, já era num objetivo de tentar impedir as conspirações que... Sem dúvida nenhuma, Moisés. O fato é o seguinte, esse grupo de militares que estava conspirando em 64, ele vinha lá de 54, ele vinha de 10 anos antes, né? Porque eles fizeram um manifesto contra Jango, pedindo a Vargas para tirar Jango do Ministério do Trabalho. Vargas tirou Jango do Ministério do Trabalho, fez uma concessão, pedindo para mudar o ministro da guerra, Vargas mudou o ministro da guerra, tá certo? E assim mesmo, Vargas, pressionados por ele, Vargas acaba se suicidando. Esse mesmo grupo de militares, quando Juscelino é eleito, né, em 55, com Jango de vice, não era uma chapa fechada, né? Você votava para presidente, votava para vice, e Jango lá foi mais votado do que Juscelino. Juscelino teve menos votos do que Jango. Jango para vice e Juscelino para presidente. Isso deu uma certa ciumeira de Juscelino, mas ocorreu na história. O que acontece? Novamente militares se levantam, nós estamos falando de dezembro de 55, novamente militares se levantam contra a posse de Juscelino e Jango. Tá? Então, o não era marechal, mas depois se torna marechal Lote, reage, manda prender o Café Filho, que era o presidente da época, e garante a posse, né, contra esse grupo de militares de direita. Nós estamos falando de 55. Em 61, o mesmo grupo, é o mesmíssimo grupo, pode olhar o nome, Silvio Frota, Golbery, Mamed, Malan, mesmo grupo de militares. Os irmãos Geisel, não é verdade, Orlando e Ernesto, tentam, então, em 61, impedir a posse de Jango quando Jânio renunciou. Jânio renuncia e Jango estava em viagem à China e ele manda um aviso dizendo que não admitiriam de forma alguma a posse de Jango. Ou seja, inimigo mortal, né? Eles consideravam o Jango, né? Porque era um estancieiro e tudo, mas era um homem muito ligado ao povo, muito ligado às causas e com voto, né? Com muito voto, poder de carisma que ele tinha. E aí eles tentam impedir, o Brizola faz um movimento no Sul, Brizola que era cunhado de Jango, casado com a irmã de Jango, né? Dona Neuza Brizola. Brizola se levanta, governador no Sul, consegue que o Terceiro Exército apoie,
e enfrenta esses militares de direita, acaba sendo bem sucedido, consegue outros apoios. Faz uma negociação, né, para o mesmo de outros apoios de militares e tudo, que reconhece que era ir contra a Constituição, né? Evidente, era o presidente renunciou, o vice-presidente tomava posse. Claro. Bom, Brizola garante a posse de Jango, Jango tomava posse. Mas eles tiveram uma exigência. Não pode ser um regime presidencialista, tem que ser um regime parlamentarista. Para não levar a coisa mais adiante, se aceitou. E ele, então, assume com um regime parlamentarista. Você teve primeiro-ministro, Tancredo foi primeiro-ministro, né? Tancredo foi primeiro-ministro. Então, era o Jango não tinha propriamente um governo dele, Jango, né? Porque o regime era parlamentarista. Até que se faz um plebiscito. E se faz o plebiscito e o povo brasileiro, por ampla maioria, se decide pelo presidencialismo. O que mostra novamente a força de João Goulart. E aí você volta ao regime presidencialista, plenos poderes para Jango, e então começa efetivamente um governo de João Goulart de esquerda, eminentemente de esquerda. Com plataformas de esquerda e com as reformas de base à frente de todo o programa de governo. Agora, Otávio, essa plataforma apresentada às massas, ao povo e tal, você vê alguma vez na história do Brasil que isso também aconteceu de forma tão ampla e tão profunda? Alguma proposta? Não dá para comparar, né? Verdade, porque realmente ali você tinha toda uma programática de esquerda que vinha, até Valdir Pires era o consultor, você vê até pela composição do governo naquele momento, Valdir Pires era o consultor geral da República, né? E cabia a Valdir Pires dar o respaldo jurídico a essas decisões de governo. Então, por exemplo, a lei de reforma de remessa de lucro é basicamente elaborada por Valdir Pires. A desapropriação das refinarias também passa por Valdir Pires. No dia do comício, o Jango, quando anuncia a desapropriação das terras ao lado de rodovias e ferrovias, anuncia também a criação da Superintendência de Reforma Agrária, da SUPRA, né? E também redigida com da lavra também de Valdir Pires. O chefe da Casa Civil de João Goulart era Darcy Ribeiro, o grande professor Darcy Ribeiro, com sua cabeça fantástica, que criou a Universidade de Brasília. O UNB foi criada por Darcy Ribeiro. Uma coisa um pouco, não no mesmo nível, mas seria o plano decenal do governo Juscelino Kubitschek, e que tinha como assim, a cereja do bolo, a mudança da capital para Brasília, a construção de Brasília, não é verdade? E ele teve um grande ministro, que foi Celso Furtado, né, e tudo, e realmente ajudando ali naquele plano decenal do Juscelino, né? Você destacaria dentro das propostas de reforma de base alguma questão que seria a mais cara, por exemplo, para os golpistas ou para os apoiadores dos golpistas, porque em 64 teve todo o apoio norte-americano e tal, etc. Você destacaria algum aspecto ou é a obra toda? Não, é a obra toda, mas eu digo o seguinte, a participação dos americanos foi mais no sentido de intimidar, quer dizer, havia aquela coisa, tem uma frota americana que vindo para o Brasil, etc e tal. Então, mas o golpe em si, ele foi arquitetado mesmo pelos militares brasileiros, pelos empresários brasileiros e alguns políticos brasileiros, como Magalhães Pinto, que era governador de Minas, Carlos Lacerda, governador do Rio de Janeiro, Ademar de Barros, governador de São Paulo. Então, vamos dizer, o ato em si, na verdade, parte dessa burguesia brasileira em casamento com militares brasileiros, velhos golpistas como eu já mostrei aqui. O ponto que eles usaram, no dia seguinte do comício, o Castelo Branco, que era general, depois se tornou marechal, o Castelo Branco faz uma nota, ele era do clube militar, e ele faz uma nota para o meio dele, que era o meio golpista. E ele diz o seguinte, que era muito preocupante a possibilidade de se criar uma constituinte.
Então eles dizem que o que eles apontam como a manobra que levaria ao comunismo, segundo eles, não é verdade? Havia todo um... A mudança da Constituição, sim, o clima que se criaria. Que você faria uma Constituição já rumo ao socialismo, etc. E tal, que eles não chamavam, eles falavam comunista, né? Eles taxavam todo mundo de comunista, como até hoje. É, eles provavelmente dizendo que ia acabar com a propriedade privada. Exatamente, exatamente. Então Castelo Branco, deles. O Castelo Branco faz esse alerta, dizendo que era inadmissível, porque no comício o Brizola discursa e defende a Constituinte. E parece que o Serra fala da Constituinte também. E Jango, ao fim do discurso, fala também da Constituinte. O Serra é o presidente da ONU. Presidente da ONU. José Serra é o presidente da ONU. Então, eu acho que essa coisa da Constituinte, respondendo efetivamente sua pergunta, foi usado pelos militares, porque eles diziam que Jango era comunista. Eles diziam que o Brizola era comunista, não é verdade? Mas é evidente que eles não tinham nada de comunista. Eles tinham uma visão de justiça social fortíssima. Brizola sempre teve. E tinha o sentimento do povo, né? Que a gente sabe que essa nossa direita, nosso sistema de direita, tem ojeriza ao povo, né? Em vez de ter o sentimento do povo. E quando fala do povo, é para dizer isso, que é o comunismo, é para destruir a família, para destruir a propriedade. Qualquer coisa que você fale em benefício do povo. Qualquer coisa que você faz no sentido... Tem um trecho do discurso do Jango, que é muito interessante. Jango abre o discurso dele falando da questão da democracia. Por quê? Porque os conspiradores, que estavam conspirando abertamente, Lacerda tinha dado uma entrevista dizendo que o golpe já estava em andamento. Deu uma entrevista em outubro de 93, de 63, lá nos Estados Unidos, para o jornal Los Angeles Times, dizendo que já estava em andamento o golpe que ia derrubar João Goulart. Né? Outubro. Então, o golpe, né, os militares já se movimentando e aí você tem a reação, né, aos militares, é óbvio. Mas o argumento dos militares é o seguinte: ah, mas o Jango quer dar um golpe comunista, né, e já está em andamento o comunismo, você entendeu? E aí falavam do Prestes, que o Prestes estava por trás, né, da marcha comunista. Parte da igreja, evidente, conservadora, reacionária, apoia essa versão do comunismo. Aí no discurso, Jango fala da democracia e diz: não, eu não estou levando para o comunismo, o subversivo não sou eu, subversivo são esses milicos e esses políticos que querem derrubar a nossa Constituição, que querem dar um golpe. Eles sim são subversivos. E aí ele se refere especialmente a essa ala reacionária da igreja. E ele diz isso. Quer dizer, é estranho, quer dizer, cristãos, né, fazendo manobras contra medidas que atendem exatamente às necessidades do nosso povo, às demandas do nosso povo. Que cristãos são esses? Que cristãos são esses que vão contra o povo, meu Deus do céu? Tá certo? Na verdade, são cristãos que vão contra Cristo. Ele não fala isso com todas as letras, mas ele é evidente que dá a entender isso, não é verdade? Então, é realmente... O discurso é maravilhoso. O discurso vale a pena ser ouvido. Existe na internet, no YouTube, a sonora do discurso, vale a pena ouvir. Que ele é muito oportuno e é muito atual em vários pontos, né? Quando a gente ouviu falar aí de golpe, tentativa de golpe, orquestração para golpe, lembra muito o que se fez lá atrás, entendeu? Só que dessa vez eles não tinham sustentação, a verdade é essa, né? Porque se tivesse sustentação, nós não estaríamos aqui conversando, isso, né, Moisés? Agora, Otávio, vamos usar aí o finalzinho para você fazer uma nova convocação, que a gente começou lá falando do ato e tal. Por que que os jovens têm que vir para cá, o pessoal todo, para a ABI, quarta-feira, dia 13 de março, quando completa 60 anos do comício da Central, que é o comício das reformas de base, às 16 horas. Olha, esse as ato... As câmeras estão aí para você. Esse ato, ele tem muito a ver com o que a gente chama de DNA da ABI, não é verdade? A ABI é uma entidade que
defende a democracia ao longo da história. Ele tem vai fazer 116 anos agora, dia 7 de abril. E ao longo de toda a sua vida, a ABI defende a democracia, defende a liberdade de expressão, defende a liberdade de imprensa. E defende todas as demandas do povo. E defende a justiça social. E defende a soberania do país. E defende as riquezas nacionais. Isso tudo estava em jogo lá quando foi feito o comício da Central do Brasil. E o comício da Central do Brasil foi realizado exatamente como uma tentativa de mostrar a força do povo para impedir um golpe que todo mundo já sabia que estava sendo articulado. Quer dizer, o governo, com o comício, o que Jango tentou fazer foi dizer, olha, não, é um absurdo, né, você criar um movimento contra o desejo do povo brasileiro. E o povo queria as reformas, né? O povo queria a reforma agrária. A reforma agrária era defendida. Prestes, quando foi senador da República, lá nos anos 40, a principal bandeira de Prestes era a reforma agrária. Então, ele estava defendendo ali uma reforma agrária, uma reforma trabalhista, que tinha tudo a ver com o que o povo brasileiro desejava, você entendeu? E este é o espírito do comício, e esse espírito prevalece até hoje. Prevalece. Por que que o MST está aí até hoje sendo combatido, né, pelos grandes empresários do setor agrícola? Né? Porque está defendendo que se deterra o nosso povo. Até hoje, nós estamos falando de 60 anos atrás e a demanda é a mesma, a bandeira é a mesma. Entendeu? Quando a gente fala de reforma trabalhista, a mesma coisa, de assegurar direitos, ao contrário, né? Houve uma reforma ali no governo Temer que retirou os direitos dos trabalhadores. Então você também está discutindo uma reforma trabalhista nesse momento. Então são questões, a questão da Petrobras está sendo discutida hoje da mesma forma, entendeu? As questões estão aí, né? Essas bandeiras populares estão aí presentes até hoje. E daí um grande simbolismo desse evento que a ABI está realizando no dia 13 de março, com a presença da família de João Goulart. E de alguma forma é uma homenagem também ao presidente. É uma grande homenagem ao presidente João Goulart. Outro dia eu vi uma palestra de um professor da UFRJ, Jorge Ferreira, que fez uma belíssima biografia de Jango, e ele dizendo que houve uma tentativa nesse país, nesses últimos anos, de se apagar a figura de João Goulart, como se não tivesse existido esse grande presidente e esse grande político. Foi um grande político, entendeu? Um homem que, cargos que ocupou e a votação expressiva que ele sempre teve. Há quem diga que, ao tempo, em 64, havia pesquisa de opinião já, e que Jango seria reeleito com grande facilidade. Existem essas pesquisas, tá certo? Então, ele era muito bom de voto, né? Muito bom de voto. Carismático, não é verdade? E tinha aquela família, então, extraordinária, né? Que é uma mulher muito jovem, muito bonita, com dois filhos muito garotos ainda, né? Denise e João Vicente. Então, havia toda essa coisa carismática da família Goulart, entendeu? Então, vale a pena vir, venham à ABI no 13 de março e venham aqui conhecer esse episódio magnífico da história brasileira. Eu quero agradecer aqui ao presidente da ABI, Otávio Costa, e convidar você, como o presidente falou, dia 13 de março, às 16 horas, aqui na Rua Araújo Porto Alegre 71, no prédio histórico e no auditório histórico da Associação Brasileira de Imprensa. Até um próximo programa da TV Comunitária do Rio, canal 6 da NET Claro. Tchau.